vocês querem aprender aí como bugar patch aí com zero rebite? Quem não tem zero rebite aí e quem é tipo assim meia-meia aí, que é meio fraco, galera, eu vou ensinar pra vocês nesse vídeo como você está bugando esses patch aqui na pedra de 5k de durabilidade com zero rebite. Ó, eu acabei de bugar esses patch aqui, então é isso aqui, ó. E eu fiz 5 rebite, não tinha nada de rebite, buguei com zero rebite e entrei aqui e tô farmando sem fazer nada, 17 mil de força. Eu entrei como noob aqui e foi muito rápido pra mim, tá ficando muito forte nesse jogo, beleza? Então você quer aprender? Então vem pro vídeo. E aí, galerinha, beleza? Galera, na experiência de hoje eu vou estar fazendo aí um pedido aí de alguns inscritos aí que pediu para fazer um teste se tem como bugar patch com zero rebite, beleza? Então essa vai ser a experiência nesse vídeo e eu vou estar mostrando para vocês passo a passo. Eu tô com 1000 rebite, mas eu vou estar entrando em outra conta, né, com tipo zero rebite, tá meia fraca mesmo, entendeu? Só tem algumas gemas lá que a gente vai estar até tentando pegar o patch. Eu vou estar mostrando onde pega e aonde buga aí com zero rebite. E vou estar mostrando para vocês como conseguir milhões de força, beleza? Você vai conseguir fazer milhões de força com zero rebite. Isso aí é um bug para iniciante e para mediário aí, beleza? Porque mediário também, galera, tem alguns, entra, farma alguma força, mas não tem nenhum rebite. E se você aprender esse bug, você vai estar fazendo, vai estar bugando bastante e vai estar podendo fazer rebite. Eu posso estar até mostrando para vocês aí, fazendo algum rebite com esse patch que eu vou estar bugando. Só vou mostrar aqui, galera, para vocês um exemplo que, do que eu estava falando no vídeo, mas a galera, muita gente não entendeu mais ou menos, mas eu vou estar explicando certinho. Aqui, por exemplo, eu estou com os patch aqui, ó, tá vendo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... 10, 11, aí tem mais um pouco aqui, ó. Tá vendo? Tem bastante. São, acho que, 12, né? São 4, né? São 4, 4, 4, 4, são 16 pets. Tem 16 pets aqui. E aí, só que aqui, ele mostra aqui, mas quando você vai fazer o trade, ó. Eu vou fazer o trade pra essa conta aqui, vocês vão ver, ó. Ó. Pronto, aí eu vou aceitar na minha conta do celular aqui, ó. Beleza, eu aceitei o trade na outra conta do celular. Né? E aqui não aparece, ó. Tá vendo, ó? Não aparece, ó. Ele tá aqui, mas não aparece para me fazer trade, porque eu comprei pensando em fazer para vocês, mas não tem como. Então, não tem nem como bugar. Já pensou? Se tivesse como bugar, galera, ia ser ótimo, tá vendo, ó? Não tem, ó. Ó, não aparece, ó. Tem aqui, só aparece duas páginas, ó. Só que aqui já aparece quatro páginas, tá vendo? Que aqui ele aparece, mas para fazer trade não aparece. Porque eu pensei que podia fazer trade, porque se nós conseguisse fazer trade, nós podia tá bugando esses pets. Se bugasse, todo mundo, galera, ia ficar aí, os fracos, ia ficar tudo forte. Então ia ser muito bom, ia ser muito top. Mas não fique triste que eu vou estar mostrando pra galera que é fraca aí, que tem como vocês, que tem como vocês ficar muito forte aí. Tá pegando até mais força do que esse pet aqui, beleza? Eu sei que ele é bonito e tudo, mas eu vou estar sorteando aí, faltando 2 dias pra acabar. Explicando, vou estar sorteando, vou estar fazendo um coisa tipo sorteio aí, vai estar mostrando no vídeo certinho quem ganhou. Entendeu? Vou mostrar até quem foi o ganhador e vou mostrar para vocês entregando esse pet. Então já deixa muito like aí e quem não é inscrito se inscreve para estar participando desse sorteio. E o sorteio vai ser 2 dias antes de acabar isso aqui, beleza? Então daqui a 23 dias mais ou menos eu vou estar fazendo esse sorteio. Então vamos começar? Então galera, voltei rapidinho aqui, ó. Eu tô nessa conta aqui de noob, né? Com zero renascimento, zero rebite, não tem nada aí, ó. Tá vendo, ó? Tem um pouco de força aí que eu usei os códigos, né? Vocês vão só precisar dos códigos. Eu já usei esses códigos aqui, não vou estar mostrando porque eu já mostrei em vários vídeos aí pra vocês. E aqui eu gastei até um pouco de gemas, são 15 mil de gemas. Mas dá pra vocês aí, tipo, até com 10 mil de gemas vocês conseguem pegar o patch, beleza? Então, aqui galera, eu vou estar mostrando pra vocês onde tá o cristal, né? E qual é a pedra que você pode bugar aí com zero rebite. Você pode bugar com zero rebite. Eu, tipo, não acreditei. A galera falou que tem como bugar. Então, eu vou estar fazendo esse teste agora com vocês. Eu quero que vocês acompanhem o vídeo até o final, beleza? Então, vamos que vamos. Então, é isso aqui, galera. A galera falou que tem como bugar aqui o Golem Escuro, o Falcão, Carmezinho, né? Eu acho que é Carmezinho. E tem como bugar a aura também. Será que a gente consegue pegar esses dois pets e uma aura? Vamos ver? Então, vamos tentar pegar aí. Tomara que eles venham primeiro, né? Nossa, esse aqui eu não sei se boa, galera. Eu acho que esse aí, esse cachorro aí, é o cão, né? Cão de prata. Eu acho que ele não dá força, né? Ó, ele dá agilidade. Não é ruim se você conseguir equipar 4 pets. Você vê que eu não tô correndo muito, tenho pouca velocidade. Mas eu posso estar, se eu pudesse equipar 4 pets, ó, esse aí é bom. Então já tem como bugar isso aí. Não veio esse golem escuro, galera. Não veio. Vamos ver, cadê?
Não veio o gole escuro e eu não tenho aqui. Eu tenho esse vampiro aqui, né? E aqui, galera, dá pra pegar esse gole escuro aqui. Só que eu, dá mais de 15 mil de gemas. Acho que dá 16, quase 17. Mas espera aí. Tem como pegar os baús também, né? Mas eu vou fazer o seguinte, galera. Com os códigos que você colocar aí, você vai conseguir ver que tem como você está pegando esse pet aqui. Tem vezes que ele vem, tem até 3 de primeira que ele vem. Beleza? Eu vou estar mostrando pra vocês aqui. Eu vou estar mandando um pet pra mim, né? Tem como eu estar pegando, galera, mas tem como eu ter que pegar os baús pra inteirar pra tentar pegar, beleza? Mas eu vou estar fazendo o seguinte, eu vou estar mandando um pet pra mim, da minha outra conta. E aí, eu vou mostrar pra vocês os dois bugando, ó. Porque tem esse aqui, né? Esse aqui já buga, no caso aqui, nessa pedra. Eu acho que buga e a gente vai fazer o teste, ó. Tem a aura aqui, ó. Nós vamos precisar de uma dessa também, ó. Eu já tenho aqui bastante, ó. Você viu que eu peguei bastante coisa. Ó, já tá equipado essa aura. E já tá equipado esse pé, esse aqui. Eu já vi bastante gente bugando nessa pedra com esses pets. Mas o que não vai bugar? Eu bugava com rebite, bastante rebite lá. 10, tipo 30, 15 rebite. 15 eu acho que não buga. É 30 rebite, 40. Eu bugaria até com 1000 rebite. Mas com 0 rebite eu nunca vi. Então eu vou estar fazendo esse vídeo aí. Eu quero que vocês acompanhem. Eu vou estar passando aqui o pet da minha outra conta pra cá, beleza? Então galera, fiz o trade aqui rapidinho, ó. Acabei de fazer o trade. E a gente vai estar aqui equipando, beleza? Ó, vocês podem ficar sossegados que com os códigos aí que vem novo, aí vocês podem estar colocando com o baú que você vai pegar, vai dar 17 mil e pouco de gemas. Você vai conseguir com certeza pegar um golem escuro e um falcão carmesim, beleza? E a aura também. Você vai ter, vai ficar sossegado, pode ficar sossegado, vocês conseguem pegar aí tranquilo. E tem outro pet que você consegue pegar lá no outro cristal de 1K que buga aqui também, né? A galera comentou aí que buga. E com 0 rebite, eu não sei, eu bugo com vários pets aqui, mas com 0 rebite eu nunca fiz. Então é isso aí, vamos lá, vamos começar. Eu vou mostrar pra vocês que ele fica mais forte do que, eu vou deixar ele mais forte do que isso aqui, nesses pets aí, beleza? E vou estar mostrando pra vocês que vale a pena vocês bugar pet. Então galera, aí porque a galera gosta, né? Quando é coisa de lançamento a galera gosta. Isso aqui, se tipo uma pessoa fraca pegar o sargento e pegar esse aqui, se juntar os dois, né? Você consegue juntar dois, vai ficar muito forte. Aí tem o speed aqui também, né, que dá muita agilidade. Porque o que dá agilidade é só isso aqui, né? Ah, tem um aqui que dá agilidade, mas esse aqui dá 1500 de agilidade. Então, é tipo, você vai escolher aí. Todo dia vai estar equipando um pet diferente, beleza? Então só vai ser pra uma pessoa só. E eu vou estar mostrando que não vai ter erro, vai ser tudo certinho, beleza? Então é isso aí. Eu vou deixar ele mais forte que esses pets. Mas como eu vou fazer o sorteio, boa sorte aí pra vocês que... vocês têm que estar deixando muito like. E no último vídeo, que vai ser daqui a 23 dias, que quando eu for postar e dizer, galera, já deixa um link que esse vídeo vai estar valendo, tá? Entendeu? Eu vou estar explicando certinho. Então vou começar a bugar o pet aqui, né? Pra vocês verem. E eu vou marcar o tempo mais ou menos, quanto vai demorar pra mim estar conseguindo alcançar a força desses pet aí, do pacote aí que veio de lançamento, beleza? Da nova atualização. Então botou pra bater, galera, antes de esquecer aqui, ó, sempre deixa no tamanho 4, porque se batendo com o tamanho 2 ele vai começar a afastar, e aqui no tamanho 4 não tem como você se afastar, beleza? Então eu vou colocar aqui, deixar equipado aqui o pet, vou deixar assim, esse aqui, né? Deixa eu ver, cadê esse aqui da força e durabilidade, vou deixar esse aqui, ó. Quando ele bugar, aí eu vejo qual é o nível que ele vai bugar com 0 rebite, beleza? E ele bugando, galera, eu vou fazer o quê? Eu vou voltar com vocês, né? Mostrar, galera, bugou tal nível, entendeu? Ó galera, com 0 rebite ele bugou aqui nível 1. Então, e como vocês têm 0 rebite, galera, você tem tipo muito pouco experiência, né? Então você não consegue aumentar. Por exemplo, minha conta lá de 1000 rebite, eu farmo, era pra me bugar no 17 aí, só que eu bugava bem mais rápido. E esse, como eu tô 0 rebite, eu não tenho muita experiência, então o que acontece? Ele vai subindo lentamente. E aqui você viu que bugou, né? E passou até um pouquinho aqui, tá vendo? Ó, tá no nível 1, já tá com 77 de força. Passou um pouquinho que eu não vi direito. Esse aqui, deixa eu ver se bugou. Acho que esse aqui não bugou ainda, galera. Ele demora mais um pouco, ó. Mas eu acho que ele buga no nível 1 também. Então já já ele vai estar bugando aí. Eu vou até deixar ele aqui pra ele bugar já. Se não bugar no nível 1, ele vai bugar no nível 2, nível 3. Vamos ver aí. Mas é isso aí, galera. Como já bugou um, então vamos esperar ele bugar outro bugar. E aí eu volto com vocês. Já tá com 141 de força, né? Muito top. Então é isso, vamos deixar o outro bugar também. Então galera, esse aqui também bugou, ó. Bugou no nível 3, eu falei, ó, no nível 1, nível 2 ou nível 3 no máximo, porque ele tem 0 rebite. Não tinha como tá bugando no level tipo 17, igual eu bugo na minha conta principal. E aí, vamos ver quanto é que tá, ó, a diferença. Esse aqui já tá com 2000 de força, galera, 2000 de força.
E esse veio bugar agora. Ó, ele bugou, acabou de bugar, galera. Acabou de bugar. Então, você vê a diferença. Se você conseguir pegar dois desses, compensa mais você bugar dois desses do que você botar um desse e um desse. Então é isso. Eu vou deixar bugando aqui, galera. Esse aqui logo logo vai estar com muita força, beleza? E aí eu vou deixar esse aqui também pegar muita força e eu vou estar marcando o tempo aí, beleza? Então, galera, voltei aqui, ó. Galera, eu marquei um tempo aí de meia hora de bug. Meia hora de bug. E aí eu vou mostrar pra vocês o tanto que ficou de força os pets, beleza? E aí, não sai do vídeo porque eu vou mostrar fazendo 5 rebuilds pra você ver, ó. Tipo o noob, né? Ele pegou, bugou dois pets, certo? Bugou dois pets aqui com 0 rebuild. E eu vou mostrar aí ele fazendo 5. Ih, ficou mais lento, parece. Ah, não, cresceu o tamanho, né? Pera aí. Vou botar no tamanho 2 aqui. Tá no tamanho 2, certo? E vou mostrar primeiro o bug. Eu tenho certeza que esse aqui ficou bem mais alto do que esse, do que o Falcão aqui. Então vamos ver aqui, ó, 7000 de força. Aí, comparado aqui, galera, os pets que vocês gostam, né? Lá tem 7000, um pet simples, com meia hora de bug, consegui passar desse aqui, ó. Tá vendo, ó? Ó, tá vendo? Nenhum tem 7000 de força, nenhum, galera, nenhum. Porque aqui, porque a maioria, ele quer desse pet aqui, porque não, a maioria não sabe bugar. Mas com 0 bits, a maioria vai saber bugar aí. Então, esse... tipo, esse vídeo aqui vai ser muito top aí pra quem não sabe, porque é muito simples, galera. É só você pegar dois pets desse e bater nessa pedra de 5k de durabilidade. Ó, o outro. Nossa, esse aqui passou ainda? Ah, verdade, galera. Esse aqui tem mais força. Esse aqui tem mais força do que esse. Eu achei que... ó, 6.075 de durabilidade e 6.075 de força. Esse aqui tem 7.022 de dano e 7.014 de força. Então, a aura bugou? Nossa, eu tinha esquecido da aura. Nossa, galera, a aura tá com 3000 de força. Aqui tá equipado o que vocês conseguem equipar. Eu não equipei a mais porque, como essa conta não tem como, mas a galera que tiver aí com como equipar 4 pets, é muito bom. Ou 5, né? Que aí você tem como equipar até 5 pets. Então é isso. Pronto, tá tudo equipado aqui e a gente vai estar fazendo aí esses 5 rebites, beleza? Esse aqui, galera, ó, se ele demorou pro bugar e ainda passou do golem escuro, pra vocês verem como é as coisas, né? Pronto, aqui é o nubinho. Vai ficar pro agora, vai pegar aí os 5 rebites e vai estar entrando nessa área. Pra vocês verem como é muito fácil e vocês podem estar pegando os outros pets ali. Fazendo o rebite você vai juntar gemas, certo? Então, vamos lá fazer o rebite rapidinho, né? Eu preciso de 10, né? Preciso de 10, 10 mil de força. Vou dar uma olhada aqui pra vocês verem. 10 mil de força, pronto. Farmar aqui rapidão. Ó, já tô com 21 mil, certo? Com um... uma clicada rápida, ó. Emblema concedido. Acho que é porque aumentou aí bastante força, né? 10 mil. Ó, e um rebit, galera, ó. Muito top. Aí é um noob fazendo um rebit, galera. Já com um bug só de meia hora que eu deixei farmando aí, ó. Tô muito fraquinho, certo? E aí agora eu vou ficar grandão, ó. Vamos lá. Ixi, bugou, galera, ó. Nossa. Eu esqueci, galera, que bug quando fica assim, ó. Tá vendo? Não precisa bugar. Não precisa fazer nessa posição, porque se vai fazer rebite, só precisa estar pegando o peso. E para sair daqui eu tenho que fazer o reiniciar aqui, beleza? Vou reiniciar aqui rapidinho. Não vai desbugar os pets, pode ficar sossegado. Voltei. Pronto, aqui eu só vou estar fazendo aqui. Ó, vai crescer, hein? Vou até puxar o zão aqui que ele vai crescer bastante. Ó. Nossa, que foi isso? Oxi. Entendi, foi nada. Vocês entenderam aí, galera? Será que eu tô gravando? Vou até dar uma olhada aqui para ver se tá gravando aqui, porque... isso aqui foi muito insano, galera. Foi muito insano, ó. E agora eu vou ter que diminuir meu tamanho aqui. Por isso que eu falo, fazer rebite tem que ser... tem que ser, galera, só num peso. Pegando peso. Será que eu consigo pegar esse peso aqui? Pronto, vou pegar o peso aqui e fazer esses rebites, tá vendo, ó? O único jeito de fazer rebite sem bugar é esse aqui, galera. Já consigo fazer rebite? Já, né? Nossa, só com um clique? Meu Deus, tá dando quanto de força, galera? Tudo, é muita força tá dando, ó. Muito top, galera, ó. Eu acho que é com 20 mil, né, que eu faço agora. É com 20 mil de força. Vamos lá, vamos lá. Dois rebites muito rápido, galera, ó. Agora vai pra 25 mil 25 mil de K de força pra tá fazendo 25K de força pra tá fazendo o próximo rebite. Vamos lá, vamos que vamos. Com mais um clique eu já consigo fazer, ó. Já consigo fazer mais um rebite. Precisamos de 5, né. Falta só esse mais outro, já era. Eu já consigo entrar na nova área aí. Muito fácil. Viu como é fácil, galera? Tipo, eu consegui mais força do que os pets aí que tá com de 2500 Robux, só com bug, com pet simples, com pet de 3k de gemas. É muito fácil. Aqui eu preciso agora de 30, já passou, tá vendo?
pronto. 5 rebit. Aí eu já posso, aí, bem meu concedido. E eu posso entrar em duas áreas, né? Tem duas áreas aí. É duas áreas, 5 rebit, galera. É isso? Agora que eu tô prestando atenção, não tinha prestado atenção. Deixa eu só dar uma farmadinha aqui pra crescer um pouco. Tem que ter um pouco de força pra entrar no lugar, senão eu não consigo entrar. Uma farmadinha rapidinho aqui. Ó, agora que veio, apareceu o levantamento de aura depois de uma hora. O levantamento de aura, galera, ajuda você a acelerar aí o seu processamento. Ó, emblema concedido, acho que ganhou de 50 mil de força, tá vendo? Ó, 50 mil string. Vou deixar ele com 100, vou deixar ele fortão aí, né? Porque vai precisar fazer um vídeo aí com a galera. Nossa, tá dando 17k. Meu Deus do céu, galera. Esse bug ficou, ó, muito. Me surpreendeu bastante. Então é isso. Pronto, cresci aqui. Agora eu vou estar tirando tamanho 2, né? Tamanho 2. Só não vou ter velocidade, né? Não vou ter velocidade, é verdade, ó. Ele vai me ter pegado um patch aí de velocidade, ou uma aura de velocidade, né? Mas tá bom. Aí aqui é, tem duas. Por que que eu não. Agora que eu tô entendendo, não tô entendendo. Dois coisas aí, galera, de 5 rebit, ó. Tem esse aqui de 5 rebit. E esse aqui, né? Dois portais aí de 5 rebit. Vamos pegar uma gema aqui. Tô com 76k de gemas, galera. Meu Deus do céu, muito bom. Vou pegar um geminho aqui rapidinho. E vamos lá. 77 agora, né? Você viu, galera? A velocidade. Eu podia farmar aqui se eu quisesse. Eu pegava milhões de força muito rápido. É isso que eu tô falando pra vocês, galera. Faz esse bug aqui e vocês vão estar aí ficando muito forte. Quem tem 0 rebit já começa a fazer. E faz aí, tipo, se você quiser fazer até 30 rebit, já faz também. Porque pelo menos você já entra nos outros portais, beleza? E aqui eu já posso entrar, posso farmar gemas. Posso farmar força sem fazer nada, sem nada de esforço, ó. 5 rebitinho. E posso entrar e vou virar o rei aqui, ó, beleza? Virei o rei. E é isso, galera. Você viu que é muito fácil, muito simples. E eu espero que vocês acompanhem aí esse bug aí pra vocês ficarem muito fortes. Eu virei o rei do músculo aí. Beleza? Então esse foi mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado. É nóis, tamo junto. Valeu, fui!